Olá pessoal, tudo bem? Sou o Douglas Boschetti, secretário de esporte. Eu não vim falar de esporte hoje, mas vim falar de um assunto que eu também domino, que é a limpeza de casa, viu? E o que eu trouxe aqui para vocês? Eu trouxe aqui uma mistura, uma receita básica, muito fácil do Ministério da Saúde para você fazer a higienização aí na sua casa, tá ok? O que eu tenho aqui? Eu tenho uma PET, uma garrafa PET tranquila, de boa, todo mundo deve ter em casa, tá? Qual o detalhinho dela? Eu furei a tampinha dela para depois ficar mais fácil a gente espalhar o produto que a gente vai ensinar para vocês. Eu tenho um medidor simples que todo mundo tem em casa, que eu tenho aqui. Eu tenho uma água sanitária, tá? Ao toque da água sanitária, ela tem que ser uma água sanitária de qualidade. Depois a gente vai colocar aqui alguns slidezinho para te informar da água sanitária, onde você deve comprar, o que você deve fazer, beleza? Um balde com água, simples assim. Tá? Gente, você viu que eu tô dominando o assunto, porque isso eu faço em casa direto, né? E agora com essa receita, minha casa vai estar sempre higienizada, tudo tranquilo. O que eu peço para vocês, antes de jogar essa mistura, jogar um balde de água para tirar o pó, a poeira, para ficar mais fácil a higienização, beleza? Qual o grande segredo dessa mistura aí, tá? A cada 100 ml de água sanitária, a gente vai usar 300 ml de água. Tá? Vou fazer a mistura bem rápida para vocês aprenderem. Siga aí, presta atenção. Ó, vamos lá. Ah, e um toque pros maridão. Ajuda as mulheres em casa também, né? Não é só elas que fazem as coisas, não. Beleza? Vamos lá. Vou pegar aqui, ó. Eu já enchi o balde d'água para dar uma adiantada no vídeo. Tá? Eu tô pegando aqui. Vocês não estão vendo, mas pode confiar que é verdade. 300 ml de água, tá ok? E vou jogar aqui na garrafa, ó. Olha a técnica, olha a desenvoltura. Ok? E sem gastar muito, viu? Porque o homem quando vai fazer as coisas, lavar a louça, vai o detergente todo. Vai lavar a calçada, vai a água toda. Economia, beleza? Colocamos aqui o medidor, a aguinha tá lá. Pegamos aqui a água sanitária. Vamos lá, vamos medir aqui 100 ml aqui, bonitinho. Deixa eu pegar desse lado aqui, aí. Aqui, 100 ml, colocou, bonitinho. Você viu a técnica da manobra, presta atenção. Ó, fizemos a mistura. Ok, fechamos a garrafa PET, ok, mexeu, isso aqui gente, Ministério da Saúde que nos indicou, é uma receita básica, simples, para deixar sua casa higienizada contra o Covid-19, ok, e depois é só aplicar no seu quintal, na sua casa, esperar secar e sua casa está higienizada. Beleza? Um grande abraço, todos juntos contra o Covid-19. Tchau, tchau!